Felicidade.
com que caminhos, filhos da luz e liberdade de amar sem medo para a responsabilidade do que caminho. Sabia que a humanidade passaria por tudo isso, tanto que afirmou há 2000 anos atrás. Naqueles dias haveria momentos em que o homem viveria por sua fé. Tenha fé, meu filho.